Boa noite a todos. Mais uma vez estamos aqui, está no ar o jornal A Voz do Mundo, na Cidade Ativa Online, na nossa TV Online. Gente, agradecer de coração a todos os internautas pela audiência que está propondo, né, Bruno? Proporcionando a todos aqui da TV Online, a todo o território brasileiro. Para nós daí é muito importante. E hoje estamos aqui, eu e o grande Bruno, no jornal A Voz do Mundo. É isso mesmo, pessoal. Boa noite a todos, boa noite, Roberto. É com uma satisfação e prazer que a gente sempre faz esse jornal Voz do Mundo, o jornal mais polêmico aí do Brasil. Quero agradecer aos todos que sempre nos ajudam, agradecer também ao sábado que teve o abraço simbólico do Rio Tietê na cidade de Salto, e quero agradecer a todos os idealizadores, todos os organizadores que fez uma festa bonita, um evento muito bem organizado, muito bem elaborado. Quero agradecer a Valéria também, ela foi a nossa apresentadora, a nossa repórter, que entrevistou todas as pessoas de lá e fez uma cobertura também muito especial. Então, esse o jornal A Voz do Mundo, aí a cidade, né? A cidade ativou lá, nem trazendo várias programações, Roberto. E sem contar que a nossa querida Marli ganhou a TV lá. Verdade, E doou pra TV Online, não pode esquecer disso, hein? Que a TV que foi sorteada lá, quem ganhou foi a apresentadora do Japão Show. E está aqui no estúdio de Salto aqui, que ela fez a doação já para a Cidade Ativa Online, para ter mais imagem, né? Deus abençoe ela. Antes de começar o jornal, vamos por a super promoção, Bruno, do sorteio? Vamos a essa super promoção mais esperada aqui na Cidade Ativa Online, Roberto. Participe do super sorteio que vai ter aqui na Cidade Ativa Online, o cruzeiro de 7 dias para o Caribe aí com acompanhante. É simples, pessoal, é só se inscrever no canal do YouTube da Cidade Ativa Online e ativar o sininho para receber as notificações. Pessoal, não fique fora dessa aí, não perca essa oportunidade aí de conhecer as melhores, as mais lindas praias do mundo, o Caribe aí, que, nossa, vai ser sensacional você ganhar um presente da Cidade Ativa Online aí a todos que nos assiste aí, chegando aí a 3 anos de TV Online aí, é um presente para nós que você sempre nos acompanha. Então não fique fora dessa e participe desse super sorteio aí, cruzeiro pro Caribe com acompanhante. É verdade, gente, são 7 dias aí de boa, viajando sossegado. E agora, Funilaria Pintão, um grande patrocinador do jornal A Voz do Mundo. Bigode. Funilaria e Pintura do Bigode. Gente, ele fica na rua Silvio Machado, 77, no Jardim Imperatriz, em frente ao Royal Park, ali em Itapecerica, né, Bruno? Você é de toda a região, Itapecerica da Serra aí, Taboão da Serra também, Budas Artes aí, Zona Sul de São Paulo. Você aí que quer reformar seu carro, você que quer dar um talento bacana e não quer pagar muito caro, entre em contato com o Bigode. Aí ele faz aí funilaria, pintura, automotiva, reformas de carro antigos também, pequenos reparos na lataria também ele faz para você, para-choques, martelinho de ouro também ele trabalha e retoque aí. Tudo que você precisar aí de arrumar o seu carro, o Bigode faz para você o melhor preço aí, o melhor serviço. Para entrar em contato aí com o Bigode é o 11 99957-4117. Aí, se falar que viu aqui na Cidade Ativa Online, o Bigode dá um descontão para vocês. Pode ter certeza que o desconto dele vai ser maravilhoso. Faça como o Bigode, anuncie seu comércio com a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, pelo 011-9903-8834 e o 4021-5570. Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Cada dia aumentando mais, né, Bruno? Sem medo, né? E com mais de 1.400.000 amigos, Roberto. Que a gente, o Facebook aí nos trouxe a relação dos nossos amigos que a gente tem no nosso grupo e nas nossas redes sociais. Passou de 1.400.000 amigos que nos assistem. Nós temos hoje 25 grupos, Bruno? 25 grupos. 25 grupos, onde passamos de 1.400.000 amigos. Gente, não é página, é grupo, não é seguidores, é grupo onde tem amigos, de verdade. Aniversariante do dia, Bruno? Vamos lá, ó. O aniversário do dia de hoje é o Anderson de Freitas, o Jailton Santos, o Valdemir Martins, a Bia Gonçalves, o Bruno Fernandes, a Thaís, o Gelânio e a Luana Fernandes também. Muito interessante, Jailton, grande Jailton, sem dúvida, vamos falar um pouco dele mesmo. Hoje é o seu aniversário, dia especial, 12 meses lento que foram, mas que passaram a final.
para os jovens cheios de esperança. Esse dia custa chegar. Para que tem mais de 30 janeiros, não vem os anos passarem. Lhe desejo felicidade, não importa a idade que tem. Que esta data repita muitos anos. Parabéns. É o que deseja toda a minha equipe da TV Online para todos os aniversariantes do Brasil e do mundo. É, isso para nós é importante, né? As pessoas mandar os nomes das pessoas que estão fazendo aniversário e nós divulgar, sim, aqui, né? E dá para também falar o nome de todo mundo também, Roberto. Então, a gente pega, faz uma seleção aí e joga, né? Porque a gente tem muitos amigos. Então, são esses aí os nossos aniversariantes de dias. E vamos começar aqui com as nossas notícias regionais. Vamos começar aqui por Embu das Artes. Mais um escândalo aconteceu aí na prefeitura, na gestão aí do prefeito e a todos aí que as pessoas que sempre nos assistem aqui no jornal, na Cidade Ativa Online, tem que estar ciente do que está acontecendo aí nas prefeituras, tem que estar ciente do que está acontecendo aí com a gestão que está na cidade, nos bairros, tudo que está acontecendo. Com medo de perder câmera, Ney Santos abandona Renato e chama pupilo de moleque. Ney Santos chamou a atitude de Renato de atacar o Bobiléu de molecagem e sugeriu estar farto de que resolver a situação de fogo amigo. E diz assim, por favor, vocês parem de compartilhar, é uma situação que ele está fazendo por ele mesmo. Gosto muito dele, mas se tiver de definir entre Câmara Municipal e ele, prefiro a Câmara Municipal. E ele diz aqui, eu não posso mais pagar por culpa de atitudes enroladas, de molecagem aí do Renato. Então, não compartilhe isso, insistiu aí o prefeito aí, contrariado, Roberto. É, a gente vai ver quem é moleque, né? Porque existem essas regras aí, o cara... Aconteceu um caso de envolvimento aí com tentativa de assassinato. Gente, aqui não estou apoiando nem o prefeito tal, nem quem vai vir para as próximas eleições. Nós não estamos apoiando ninguém mesmo aqui na Cidade Ativa Online. Nós temos mais de 62 mil pessoas só de Embu, só, né? Só Embu das Artes. Nós temos mais de 62 mil amigos só de Embu. Nós estamos falando a realidade. Se a mal administração dele está sendo feita, nós temos obrigação de pegar e falar aqui. Mas não estamos apoiando políticos nenhum, quanto mais esses políticos estão chegando e aparecendo por aí. Ou os antigos também. Não estamos apoiando, eu estou aqui para meter o pau mesmo, para falar a verdade, onde que as pessoas vão estar cientes do que está acontecendo. Se depois querer votar na mesma pessoa, aí o problema é de quem está votando. Então o problema vai ser simplesmente divulgado e nós vamos falar. Se aparecer algum candidato que queira ser entrevistado aqui na TV Online, se for candidato, vai ter que pagar. Eu não vou fazer de graça. Sou realista na minha Cidade Ativa Online. Eu não vou fazer divulgar propaganda de políticos aqui e não ser pago depois de fazer a porcaria que está acontecendo hoje em Embu das Artes. Isso eu estou falando em geral, porque em Embu das Artes não tem candidato hoje com porte suficiente forte para assim administrar a cidade de Embu. Eles estão fazendo campanha, vem com o Santinho, como fazendo sempre em todas as campanhas, começa a aparecer um ano antes para ser político e vereadores. Depois acaba sentando na cadeira e quem acaba mandando é o prefeito. Isso não pode acontecer mais. Está na hora de parar com essa safadeza nos municípios que está acontecendo isso. Não só em Embu das Artes, mas Matão, Araraquara, Taboão da Serra e Itapsirica da Serra, onde todos que a gente acompanha já estão fazendo campanha política e já são pré-candidato para prefeito na próxima eleição. Isso é uma safadeza e o TRE tinha que cair em cima disso. É um absurdo isso. É verdade, é verdade. Roberto, a Maria Marilene está dizendo aqui, não vem os anos passarem. Uma boa noite para vocês, que Deus abençoe sempre essas pessoas maravilhosas, que vocês são os meus. Parabéns pelos seus problemas, você está dizendo. Parabéns, Maria. Obrigado, Maria. Um grande beijo ao pessoal do Paraná, com muito amor, com muito carinho. Alunos da escola de Embu das Artes estão quase 6 meses sem uniforme. Gente, eu, no lugar da administração, não daria mais uniforme já. 6 meses, para que trazer uniforme agora? Isso é um direito das crianças de qualquer município. Não precisa ser em Embu das Artes, não.
alguém está assumindo com o dinheiro da merenda, já assumiram faz tempo. Agora do uniforme das crianças. 6 meses, para que trazer o uniforme agora? Vai falar que gastou dinheiro no uniforme, vai desviar o dinheiro, nada será feito, nada será realizado e continua a mesma porcaria. A prefeitura reconhece que 20% das escolas da rede municipal ainda não receberam as roupas. É um absurdo de novo, Bruno. Verdade, Roberto. Mais uma vez aí, Prefeitura de Embu das Artes provando a incompetência sobre a administração e gestão. Então está mais que provado aí, esse mais de 2 anos e meio de mandato aí, já foi mais provado que não tem competência para administrar a cidade de Embu das Artes. Então esperamos que a todos os embuenses vejam isso e nas próximas eleições aí, vota aí com consciência, vota aí com discernimento, que possa mudar esse quadro aí de Embu das Artes aí, que foi, acho que, das piores gestão que Embu das Artes teve em toda a sua história, foi muito, muito ruim mesmo. Todas as pessoas de Embu das Artes, quando a gente passa pelas ruas, a gente conversa, as pessoas estão decepcionadas aí com a prefeitura e a gestão aí do prefeito. Então, infelizmente, assim, a gente não gostaria de falar sobre isso, a gente gostaria de falar, não, tá bem, as coisas estão fluindo, estão encaminhando, mas não tá bem. São reclamações todo dia. A gente recebe aí nossos e-mails, nas nossas redes sociais, reclamações de Embu das Artes sobre a gestão. Então, mais uma vez aí, provando aí, prefeito Embu das Artes, que é incompetente. Mas a gente não está aqui para julgar ninguém. Nós estamos aqui falando a verdade, onde o povo tem que ficar ciente do que está acontecendo. Nós não estamos apoiando políticos nenhum, aonde que a gente vê que não tem uma capacidade adequada para, assim, administrar uma cidade que nem Embu das Artes. Porque a gente tem que falar de lá, porque eu tenho casa lá e praticamente 30 anos de Embu das Artes, a gente tem uma experiência muito grande do povo embuense. Então, está na hora de arrumar isso daí e resolver os problemas que estão sendo realizados com a mal administração. As outras também não foram muito boas, mas resolveram alguma coisa. Essa, 6 meses de... meio do ano já e até agora uniforme nada, é complicado mesmo. E sem contar, né, que tem uma reportagem também onde foi entregue só ovo na merenda das crianças de Embu das Artes. Também, para mim, foi um absurdo muito grande, eu fiquei muito revoltado com isso. Mas aí eu tirei a cidade de Matão, onde deram salsicha estragada para os alunos lá também. Então, dois municípios onde estão desviando muito dinheiro, alguma coisa está acontecendo, e o Ministério Público tem como obrigação de verificar isso tudinho de cabo a rabo. Ô Joel, que é da Federal, vamos dar um jeito nisso daí, Joel. Vamos fazer um levantamento geral do que está acontecendo na nossa querida Embu das Artes. Agora de Embu, vamos para Taboão da Serra, Roberto. Educadores pressionam vereadores e recuam e se desculpa por escola sem partido. Com as protestos e pressão de profissionais de educação, os vereadores aí de Taboão recuaram da proposta da lei que estabelece na rede municipal a escola sem partido, que proíbe aí professor de falar na sala de aula sobre política e sexualidade com viés ideológico, né? Eles reuniram no início aí da tarde dessa segunda-feira diretores das escolas da prefeitura e pediram desculpas por aprovar a questão controversa e sem qualquer discussão aí com os educadores. Taboão da Serra também tá difícil, hein? Tá chegando ano político aí, tá meio complicado aí. Nós estamos de olho em Taboão da Serra também, viu? Muitas coisas erradas acontecendo, mas fazer o quê? Descobrindo, nós vamos passar para os internautas aí, é lógico, sem dúvida, e os meus repórteres que estão na rua aí, o povo vai passar para a gente. PM, de dupla de tor de roubos que assaltou no Jardim Monte Alegre, em Sant Moritz. A polícia militar apreendeu em flagrante 2 homens que roubo de carro de uma mulher e de pertences de um jovem transeunte, tá aí, ó, na noite de quarta-feira no Parque Iracema, em Taboão da Serra. A vítima foram
contatadas pela polícia e reconheceram os criminosos que participaram do assalto em lugar diferente. Eles usam o veículo para segundo crime. A dupla teve a prisão preventiva decretada e o caso foi registrado no primeiro DP de Taboão da Serra. Parabéns à polícia e, de novo, grande trabalho realizado pela Polícia Militar. Operação da Polícia Federal de São Paulo contra crimes cibernéticos encontra fraudes bancárias em organizações de concursos. Concurso público, né? 5 pessoas foram presas. Um dos hackers cobrava valores em criptomoedas para aprovar candidatos que conseguissem chegar à segunda fase aí do exame da OAB. Então, nossa, já não é de hoje aí, né, Roberto? A gente vê essas fraudes aí que se tem muito, não só na prova da OAB, mas vários concursos aí que você possa imaginar, tem muitas fraudes mesmo. E você vê aí no CROF aí a quantidade, quantidade de dinheiro aí que rola aí por detrás, né? Por detrás das coisas, por detrás dos planos, tudo que você possa imaginar. Mais uma vez aí, e parabéns à Polícia Federal e ao nosso amigo também, o Joel Nascimento aí, que sempre está aí nos apoiando e fazendo um trabalho muito significativo aí na Polícia Federal. Parabéns aí à polícia. É, o Bruno estava falando a respeito do evento de sábado do Tietê, é maravilhoso isso daí, mas vou lá para Salto. Espuma branca cobre teixo do Rio Tietê em Salto. Após chuva, a situação é acompanhada pela Defesa Civil. Causa é desconhecida. Gente, eu estava até conversando com o meu pessoal aqui, se essa espuma não é de algum produtor de sabão, alguma coisa. Porque de um lado ele fica bonito, só que o cheiro é muito forte, é um cheiro forte que acaba prejudicando a população ali ao redor. Mas ele fica bonito com essa espuma. A gente estava olhando, eu e a minha diretora Adriana, nós estávamos passando por lá, e é complicado isso daí, mas está aí, ó. Teve um baita de um evento lá e agora está todo branco de... Ninguém sabe o produto que é. Alguém tem que saber, né? Se investiga, né? Tem que saber, né? Se não investiga, aí acontece isso daí. É devido à empresa de sabão, Roberto, de sabão que então, se tem na cidade de Salto. Eu fiquei sabendo que a empresa de sabão que existe na cidade de Salto é o contrário. O rio está para cá, ela está lá do outro lado. Essa está a grande preocupação, que eu fui atrás já para investigar isso daí, Bruno. E para quem não sabe também, quando o rio passa na cidade de Salto, ele vem de São Paulo. Então ele já vem já com uma poluição imensa, de tudo que você possa imaginar. Realmente aí... aos tempos, há 30 anos atrás, aí, o pessoal pescava, nadava, muita gente aprendeu a nadar no Bruno. Rio Tietê da cidade de Salto. Mas hoje em dia, aí, realmente, aí, esse rio é muito poluído mesmo. 30 anos atrás, eu não estava nem pensando na cena, mas tudo bem. Não vamos falar disso, não. Dois homens são presos por tráfico de drogas em Itu. Suspeitos foram abordados com porções de drogas em um carro na Vila Progresso. Eles estavam com os outros 3 homens, que foram ouvidos e liberados. Na casa de um suspeito, a polícia encontrou mais drogas também, né? Parabéns à polícia aí. Parabéns à Polícia Militar, de novo, pela apreensão grande de drogas, hein? Falando em apreensão de drogas, a gente estava com o nosso amigo também da guarda GCM, daqui do Canil. Ah, o Zacarias, lá no sábado, lá, ele ficou muito feliz pelo vídeo, divulgou para muitas pessoas também. Para nós é muito importante, né, Bruno, isso daí acontecer, né? Caso MC reaça, mulher agredida tem 4 estável de exame, descarta a gravidez, diz o hospital. O cantor morreu no último sábado e é suspeito de ter agredido jovem. Identificada pela Polícia Civil como namorada, o caso é investigado pela Delegacia de Defesa da Mulher de Indaiatuba. Tá aí mais um caso aí. E vamos ver se a polícia está trabalhando bem. Pouco tempo para cá, mas está trabalhando bem. Sem condições do governo, né? Como sempre, defasada, acabando nossa área de segurança aí, mas está indo. Peruano suspeito de extorquir mulheres é reconhecido por outra vítima, diz a polícia. Nova vítima é de Praia Grande, São Paulo, mas prestou depoimento na Delegacia de Investigações Gerais de Jundiaí, onde o caso aí também é investigado. Mais uma vez aí o crime aí contra as mulheres. Ixi, tá difícil, hein? O homem detido após agredir mãe de 62 anos no bairro Santa Amália, em Limeira. De acordo com a Guarda Municipal, suspeito foi conduzido à Delegacia de Defesa da Mulher. Tem que apanhar, bater numa senhora de 68 anos, tem que levar um pau lá dentro, lá. Não pode deixar passar batido, não. Tem que respeitar os mais velhos. E acabou tudo isso hoje em dia, né? Fica difícil também, né, Bruno? É,
Hoje em dia como eu falo, é um absurdo. É um absurdo, né? Não se respeita nem a própria mãe, né? Então você imagina aí a todos aí que você vê essa situação, né? A gente vê aí que hoje em dia a falta de respeito, né? A gente tem vários casos também, Roberto, de alunos agredindo professor e tal. A gente vê muita situação dessa maneira aí. A falta de respeito cresceu muito significativamente de uns tempos para cá. Então a gente vê aí mais um retrato triste aí do nosso treinador brasileiro. Acidente deixa um ferido e trânsito interditado no centro de São Carlos. Pelo menos aí outros três carros sofreram danos após o motorista avançar o sinal de parada e atingir o veículo que seguia aí pela preferencial aí. Preferencial, o cara, provavelmente ele foi contramão, né, pra acontecer isso daí, sim, né? Sim. Mão única, sobe e desce aí, que aconteceu aí, ó. Atravessou a pista aí, ficou desse jeito aí, tá aí, A gente fechou, pode falar que foi mulher, não, tudo, não que é perigoso até dar crime, né? Mãe e filha são presas suspeitas de envolvimento na morte do DPM em Araraquara. Diz Polícia Civil, o corpo foi encontrado e carbonizado dentro do carro em chamas em Canavial. Na madrugada desta terça-feira, outros homens suspeitos estão foragidos e a motivação ainda não foi divulgada. Tá aí, ó, mais um PM. Praticamente, a gente não sabe o motivo, né? Mas ninguém está dentro de um canavial com fogo, o carro incendiado, né? Provavelmente mais um assassinato aí. Vamos ver que a polícia entra em ação e descubra o que aconteceu com esse policial. Continuando aqui em Araraquara, Roberto, escola estadual tem fiação furtada e está sem energia há mais de uma semana. A Secretaria Estadual de Educação diz que a demora é por causa do trâmite burocrático, mas a energia será restabelecida até quinta-feira. Ai, que trâmite é esse, hein? É um drama, né? Araraquara também está com um problema muito sério sobre isso aí, né? Passou mais de 11 mil casos de dengue em Araraquara. Nossa, tá complicado, até para a parte da saúde. Em Votuporanga, Ministério Público instaura inquérito para investigar denúncia de mães que acusam creche de dopar crianças com tranquilizante. De acordo com o promotor Eduardo Martins White, o caso ocorre em segredo da justiça, mas algumas mães já foram chamadas e prestaram depoimento. Mais um absurdo acontecendo, dopar as crianças que estão em creche para dormir. Nossa, meu Deus, aonde, sem palavra, eu vou colocar. Aonde esse mundo vai parar, né? Justiça condena à prisão acusados de integrar facção criminosa que atuava na região de Ribeirão Preto. As penas determinadas aí para os réus de Jaboticabal e Araraquara são de 6 a 9 anos. Respectivamente, aí, a operação recadastra aí foi deflagrada em 2018 pelo GAECO. Fica difícil aí também, hein? Parabéns à Força Tática aí pelo trabalho. Agradecimento, Bruno! Vamos lá, para os nossos agradecimentos aí que todos que sempre nos assistem aqui na Cidade Ativa Online. O Edson da Silva, de Ibu das Artes, a Sandra Brito, de Taboão da Serra, a Patrícia Santana, da Cidade de Salta, a Hermeninha Ferreira, de Indaiatuba, o André Felipe, de Itu, a Tati Araújo, de Itupeva, o Micael Moraes, de Cotia, o Edmir Almeida, de Osasco, a Elane Peixoto, de São Paulo, o José Alves, de Campinas, e a Solange Hermina, de Pará. Vou pegar mais longe hoje, vou pegar a Solange Hermina, né? Do pessoal do Pará, um grande abraço a vocês todos pela audiência, pelo prazer que vocês deixam dentro do lado de vocês, a TV Online, aparecer as nossas imagens, nossas programações, que somos praticamente de segunda a segunda, uma programação melhor do que a outra. Então, a vocês do Pará, um grande beijo no coração de vocês todos que nos acompanham. O Jorge Cunha, de Araraquara, o Guilherme Santos, de Matão, a Helena Júlia, de São Paulo, o Joseano Perto, de Ribeirão Preto, a Daiane Fernandes, de Piracinga, o Antônio Coca, de Rio Claro, o Emerson Moy, de Santa Bárbara do Oeste, a Helene Fonseca, de Limeira, o Emanuel Rodrigues, de Brasília, a Raíssa Dias, de Santa Catarina. Olha, vamos começar por Rio Branco, que é mais longe, Antônio. Antônio Coca, um grande abraço aí, Antônio. Hora que a gente for no Rio Claro, a gente vai comer uma carne daquela assada com você, meu irmão. Obrigado pela audiência de coração e um beijo no coração de cada um de vocês pela audiência que vocês nos dão aqui da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Agora o Marcelo Rassegal está dizendo boa noite aí
a dupla dinâmica das notícias. Ah, valeu, Marcelo, um grande abraço. Marcelo, grande diretor, hein? Esperando você qualquer hora para aparecer na nossa vida, hein? Assumido, hein? E a Neuda, Roberta? A Neuda aí, que ela é do Peru, da cidade aí de Abançaí. Uma cidade aí com cerca de mais de 55 mil habitantes. Ela que sempre nos assiste pediu para mostrar a foto aí da cidade dela. Nossa, muito bonito, né? Aí você vê lá em cima da montanha lá, El Peru. El Peru. Olha lá, muito legal mesmo. Parabéns, ô Nilda, pela foto da cidade. Parabéns mesmo, de coração. É, ficou muito linda a cidade de vocês aí, hein? Qualquer coisa, pode mandar e fazer que nem a Nilda faz. Manda a foto para nós aqui, que nós divulga com muito amor. E o Pietro, ele é do Equador, da cidade de Riobamba. Uma cidade aí com cerca de 100 mil habitantes aí, pediu para mostrar aí a cidade dele. Olha, Equador também, muito bonito. Ô Pietro, muito obrigado mesmo, meu irmão, pela audiência maravilhosa, hein? Graças a Deus, se não é você, aí a gente no Equador não está aparecendo de todas as formas aí para as pessoas, né? Que difícil. E a Lívia, ela que é do Chile, da cidade de Puin, uma cidade com cerca de 78 mil habitantes aí, que está no meio aí das montanhas, né? Muito bonito. Eles encontram, Olivia, obrigado também, do Chile, aí, o pessoal do Chile, da cidade de Buin. Aí eles encontram cada foto bonita, né, Bruno, para transmitir assim na TV online, né? Fica legal. E a gente tem um prazer imenso de divulgar com muito amor mesmo, gente. Pode continuar mandando suas fotos, pode mandar recado, pode criticar também os seus amigos, seus vizinhos, seus parentes, os apresentadores não. Mas as outras pessoas você pode criticar, que é que nós fala mesmo. Se alguém estiver devendo para vocês também, vocês peguem e dão um toque para nós aqui, e nós fala ao vivo também que alguém está devendo para vocês, tá bom? Se tiver crítica, critique o seu vizinho, critique o seu governo, critique o seu parente, critique sua família, só não os apresentadores. E o Marcelo continua aqui, Roberto. Boa noite aí à dupla dinâmica da notícia do Brasil e do mundo. Roberto e Bruno, beijos para minha filha Tieme e a esposa Silva. E o que vocês acharam de mais uma ocorrência aí do polêmico jogador Neymar Júnior? Que coleção de problemas. A gente vai falar daqui a pouco. Nós tem a reportagem, tem, né, diretora, a reportagem sobre ele? Não tem não? Então vou falar então logo de agora. Olha, para te falar uma verdade, Marcelo, é bem feito para a menina e bem feito para ele. Ele acha que é o metidão, que tem dinheiro, que faz o que quer. É tudo enrolada para se aparecer. Isso daí chama-se divulgação em público. Eles querem aparecer cada vez mais, tanto ela como ele, né? É um absurdo isso daí. Tem que ser verificado todos os detalhes que aconteceu para assim ter uma resposta mais exata. Mas a gente não se envolve muito nesses boatos. Porque para começar, para mim, ele não é um bom jogador, que nem todo mundo fala. Ele tem fama porque tem muito dinheiro. Ela foi uma que chegou e talvez teve algum envolvimento com ele lá atrás. E agora o cara virou craque e está aí. Ninguém paga uma passagem daqui para Paris, do Brasil para Paris, com uma pessoa, se não tem um conhecimento com ela. Isso daí, existe algum rolo nisso aí, mas a Cidade Ativa Online não vai participar dessa meio de divulgação do Neymar. Eu já não faço divulgação de jogadores, quanto mais um jogador que não pertence a algum time brasileiro, que só joga fora do Brasil. É verdade. Agora, Roberto, vamos aí pro vídeo com os anúncios da programação da Cidade Ativa Online. Oba, semana! Mostra aí, diretor! Não perca todas as terças-feiras, às 19h, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Fique ligado aqui na Cidade Ativa Online. A nossa TV online. A programação mais polêmica de todos os tempos. Ponto de Vista. Quarta-feira, às 19h, na Cidade Ativa Online. Não percam! Olá, amigos! Não perca! Somos mais, trazendo histórias incríveis para você e para sua família. Quinzenalmente, às quartas-feiras, às 19h, na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Você
você gosta de saber mais sobre saúde, terapias naturais e como se cuidar melhor? Então não perca! Saúde Ativa, todas as quintas-feiras, às 19 horas, na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Espero por você! É isso aí, galera. Eu sou o Jonathan Arbex. Estaremos aqui todos os sábados às 18 horas com o Aperta Start, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Até lá! Olá, pessoal! Não percam todos os domingos o Japão Show, às 10 horas da manhã, trazendo a vocês informações de tudo o que acontece no Japão, como notícias, variedades e curiosidades. Fiquem ligados aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Cidade Ativa Online o goran no minasama, maishu nichiyoubi no asa 10時 yori, Nihon no Newsu, Bareichi nado no bangumi o minasama ni otodoke shite orimasu. Deva daishu mata kochira no Cidade Ativa Online de oai shimashou. Minasama gokigen yo, arigatou gozaimashita. É, novidades tá para chegar aí também, gente. Nós estamos com umas programações aí. Tá vindo umas pessoas, muita gente boa, para vir mais fazer programação na TV online. E logo, logo, vai ter mais vídeo aí das programações semanal da Cidade Ativa Online. Pessoal, agora aí, Star Estampas. Trabalha aí com vários tipos de estampa, camisetas, bonés, azulejos, relógios, canecas, papel, arroz, comestível, skins, placa de cal para casamento, gravatas, bordados, banners, estampas e camisetas pretas, faz tudo na hora. Com o estúdio móvel aí do Joaquim, que ele, nossa, onde você pode fazer sua festa, pode fazer seu evento, ele vai fazer. E ele também tira sua foto aí com o fundo em outro país, coloca na lua, tudo que você imaginar aí, muito bacana, em Paris, no motel, na Europa, tudo que você imaginar, ele vai lá, remove, fica uma foto muito bacana. Para entrar em contato aí com o Joaquim, é o 11974525425 aí que ele faz, entre em contato com ele aí que ele faz um preço muito especial. Eu falei aqui do motel aqui, porque tipo assim, um casal vai, motel, eu falei hotel. Tipo, um casal vai passar uma lua de mel no hotel, ele pode montar aquele hotel onde o casal foi passar a lua de mel e montar na foto, atrás da foto também. Dubai, Dubai, onde você imaginar e um pouquinho mais. Não tem problema não, o Joaquim faz um trabalho extraordinário. Entre em contato com a Cidade Ativa Online, a nossa TV online, para divulgar a sua empresa e marca. Ó, gente, tá? Quem tá divulgando com a gente só tá crescendo, graças a Deus. Entra pelo 011, fala com a minha secretária pelo 011-99903-8834 e o 011 que é o fixo 4021-5570. Cidade Ativa Online, a nossa TV online. E um abraço aí pro Joaquim também e pra Lucy, esposa dele aí, que nós todos aí é um monte de pessoa aí que nos recebe sempre muito bem aí na casa dele. Um beijão a todos aí. Sem contar o carinho especial que ele sempre tem pela gente, verdade, né, na Cidade Ativa Online. Notícia do Brasil. Bolsonaro entrega a câmera de projeto que muda as regras da CNH. A proposta aumenta de 20 para 40 pontos o limite para suspensão de carta. Texto será discutido pelos parlamentares e precisa ser aprovado pela Câmara e pelo Senado. O meu diretor acabou de falar aí agora que os pontos vão sumir de 5 em 5 anos. Se for isso daí, muita gente prepara seu bolso aí que muita gente vai perder a carta. Se são 10 anos, se você perder em 5 para somar 40, muita gente perde, não chega um ano, perde 20, vai dar na faixa de 20, 40, 60, 80. Praticamente você vai 5 anos, vai ter 100 pontos na sua carta. Praticamente já perdeu a carta. Tem que ver certinho as regras, como vai ser funcionado. Estou esperando a resposta da minha equipe, dos meus diretores, para mim sim passar para vocês. Mas o que o diretor passou para mim aqui foi que os pontos só vão caducar de 5 em 5 anos. Aí se preparem com a carta ou começar a catar radar que estiver escondido na rua e levar para as suas casas. Assaltantes invadem galpão e espancam vigilantes e roubam carro oficial em Sobradinho, no Distrito Federal. O local guarda
maquinária aí da administração regional. A vítima foi amarrada e levou aí coronhada. Mas eu falei aqui de multa aqui, os diretores riu, mas lá em Araraquara eles escondem o radar no meio do mato, porque eles não cortam o mato e você passa pelo canteiro, o radar tá lá escondido que você nem enxerga. Verdade, verdade. Então, é isso que eu tô falando. É lei, gente, não pode, tem que estar visível, tem que estar aparecendo. Se não está aparecendo, cata e leva embora. Ladrão rouba 25 mil reais de mulheres em banco no centro político. Atira em PM e foge em Cuiabá. Nossa senhora, é complicado, hein, ladrão. A vítima de 23 anos contou à polícia que foi abordada no momento em que deixava o veículo dela no estacionamento e entraria no banco para realizar um depósito. Aí, ó. Levou 25 conto aí, teve aí, o bagulho tá começando a pegar fogo. Tá na hora da população reagir contra essa bandidagem. Família especialista em roubar cofre de casas. O comércio é causar prejuízo aí de cerca de 500 mil reais. É preso aí em Mato Grosso do Sul. A investigação apontou ao menos 5 crimes cometidos por eles. 2 deles se conheceram na cadeia e depois os filhos participaram do esquema criminoso. Aí, o crime todo organizado. Mundo pra cadeia, a família toda, gente. Toma cuidado pra eles não alugar um quartinho lá, hein? Porque tá difícil aqui fora, nem moradia tá tendo, é perigoso eles quererem comandar a cadeia, né? Então tem que aprender a trabalhar também, que seria muito bom pra esses vagabundos. Homem é preso em Messias, Alagoas, com carro alugado que deveria ter sido devolvido há meses. A locadora tinha feito o boletim de ocorrência em dezembro de 2018 em Ribeirão Preto. O motorista foi levado para a central de flagrante e lá atuado por apropriação indébita. Aí, ó. Foi lá, alugou o carro e além de alugar o carro, ficou com o carro. Tá certo, tá errado? Não dá para entender. Gente, se você aluga um carro... Praticamente essas locadoras têm a obrigação de saber quem a pessoa é. Aí aluga o carro e aí fica por isso mesmo. Tem que saber, tem os dados. Se você tiver o nome sujo, você não consegue alugar um carro. Então a responsabilidade também é da locadora, que não tem nem, talvez nem condições de fazer o levantamento disso aí. Um ano aí, a pessoa rodando com o carro e podia ter atropelado e matado muita gente aí. E aí a culpa tinha que ser de alguém. Estudante de 15 anos é ferido com faca por colega dentro de escola na cidade de Ilhéus, no sul da Bahia. Conforme aí a polícia militar, o caso ocorreu no Colégio Estadual do Ceará, na segunda-feira. Não há detalhes aí o que motivou o crime, né? Ou seja, né? Mais uma vez aí, tão de pequeno, né? Jovens aí entrando no crime aí e acaba matando o outro, matando o colega, né? Tão pouco, né? Hoje em dia aí parece que os valores aí, a vida aí tá valendo muito pouco. Qualquer coisa aí vai lá, dá uma paulada, dá uma facada, acaba dando um tiro aí no colega. Colombianos são suspeitos de formar rede de agiotagem no Ceará. 17 são presos desde 2018. Empréstimos realizados por estrangeiros são votados para comerciantes e possuem juros diários e abusivos. Tá errado de novo aí, ó. Esse pessoal daí... volta lá um pouquinho para mim, diretora, senão eu vou esquecer o nome dele. Esses colombianos, eles tinham que ter autorização para estar no Brasil, primeira coisa. Ninguém está investigando isso aí, nem a Polícia Federal. Obrigação é saber por que eles estão fazendo isso aqui no Brasil. Tem que acabar com isso daí. As pessoas vêm de lá falando que está passando necessidade, chega aqui, vira agiota. Tá errado isso. Tem que acabar com os agiotas que estão no Brasil e não chegar mais estrangeiro. Tem que acabar com isso. Cadê o nosso governo? Cadê o nosso presidente da República? Tem que ver isso aí. Está errado e tem que ser arrumado. Vigilante é assassinado com 2 tiros na cabeça em Santa Rita, na Paraíba. A vítima era filho de um policial e, conforme a perícia, não reagiu nem tentou fugir durante os disparos. Talvez é a frieza aí, né? Parabéns à Polícia Civil. Bazuca, oba, artesanal que seria utilizado para lançar droga para presídio. Não, tá de brincadeira. Quando eu vi também. A gente lê cada reportagem que a diretora passa aqui, que dá medo, gente. Eles usaram a bazuca artesanal para lançar droga para presídio. É apreendido na Paraíba. O caso aconteceu no presídio de Roger. 2 suspeitos foram detidos, segundo a Polícia Civil. Parabéns à Polícia Civil. Parece aquele cano que na beira da praia você procura corruptos para pescar. Corrupto é tipo uma largatixinha que tem lá nas praias e você enfia o cano lá e coisa. Ó, gente,
Os caras inventam demais. Esse cara tem que colocar esse cara pra trabalhar, pra ele parar de inventar moda dentro da cadeia. Isso é invenção lá de dentro. Não é de fora aqui, não. Verdade, Roberto. E não só drogas também, como celulares, tudo que arma, você imaginar. É até arma. A arma também, munição. Munição também. Tudo é jogado. Você vê a capacidade aí, porque quando o criminoso, aí o vagabundo vai preso, ele não faz nada lá dentro. Ele não faz, só fica vagabundando. E acaba só pensando em besteira, né? Pensando em como sair da cadeia e se comunica aí com os outros comparsa lá de fora, lá, pra inventar uma coisa dessa, né? Uma bazuca aí que fica arremessando aí pra dentro do presídio, né? Aonde esse Brasil vai parar? Isso é coisa de filme mesmo, né? Parece coisa de filme, mas não é. É o Brasil, né? Uma bazuca aí acaba arremessando as coisas pra dentro do presídio. Só no Brasil acontece isso, né? Até quando vai mudar essa situação aí? Vamos reforçar aí a nossa segurança pública, vamos privatiza logo essas cadeias ou coloca esses vagabundos para trabalhar, coloca uma bola de ferro aí na tornozeleira aí e coloca eles num canavial para cortar cana, para fazer qualquer coisa, não tem condições, o Brasil não vai aguentar, Roberto, o Brasil aí vai chegar uma hora e vai chegar um colapso de tanta bandidagem, tantos crimes que acontece cada vez mais aí, você vê, né? Especializando aí com a bazuca arremessando coisa pra dentro dos presídios. Duas jovens morrem após serem arremessadas para fora de carro e atropeladas aí na BR-101. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o automóvel foi atingido por um caminhão em Jaboatão dos Guarapés. O motorista alegou que as vítimas tentaram pular do veículo. Mulher assassinada a tiros em cidade de região oeste de Potiguar. Crime aconteceu na madrugada desta terça-feira em São Rafael. Suspeito é procurado. Tá aí, ó. Mais um femicídio. Moradores da Avenida Euclides Figueiredo fazem novo protesto. É a terceira vez que moradores fecham a avenida. As chuvas dos últimos dias deixaram o local com muita lama e a reclamação recorrente é o atraso aí das obras, já que a via foi interrompida em um dos sentidos, a outra está com um buraco, né? Tá difícil mesmo, buraco é o que mais tem na cidade. Polícia acreana investiga se a mãe que esquartejou o menino do Distrito Federal cometeu crime no Acre. Pai de Rukian, Maicon, conta que 3 dias antes de morrer, da morte dos filhos, sonhou com uma criança morta. Então, o meu sonho não foi um sonho. Corpo de menino foi achado dentro de mala no Distrito Federal. É um absurdo, gente. Mais de 30 espingardas e 102 canos de armas são apreendidos em fábrica ilegal no Amapá. O homem atuava ilegalmente há mais de 20 anos, segundo a polícia. O flagrante ocorreu nessa segunda-feira. Aí é o arsenal aí de armamento, hein, Roberto? Muita arma mesmo, hein? Bola de futebol recheada de droga é jogada para dentro da unidade prisional de Marabá. A gente escutar um barulho no telhado e, ao fazer a vistoria, perceberam que uma bola de futebol havia sido arremetada do regime semiaberto para o fechado. Aí é que a gente acabou de falar agora. Meu da Deus. Bazuca, agora. Agora não é a brincadeira. Bola, né? Daqui a pouco aí vai, sei lá, vai vir, como já teve, né, helicóptero, alguma coisa aí, balão, né, bexiga, coloca a droga dentro da bexiga, dando ideia, né, e jogando aí pra dentro do presídio. Eu não duvido de nada, Roberto, eu não duvido de nada. Quando é vagabundo aí, vai fazer qualquer coisa aí pra continuar cometendo os crimes. Bandidos cortam toda a internet de cidade para invadir e roubar banco em centro aí de Nova Mamoré, em Rondônia. O suspeito cortaram cabos de fibra ótica e, com isso, o sistema de monitoramento da agência parou de funcionar. O valor levado aí não foi divulgado. Foi roubado, viu, gente? Venezuelano faz horas... Aí, tá vendo? De novo. Lá vem eles de novo pra cá. É isso que eu tô falando pra vocês. É complicado isso aí, hein? Faz horas em prédio abandonado há 10 anos em Roraima. Vou dividir com quem tem fome. Sem ter onde morar, a família de imigrantes passou a viver em teatro abandonado no centro da Boa Vista, onde fez cultivo. Plantação tem milho, melancia e até espantalho de papelão.
Gente, não é falando do que é feito, deixou de fazer. Só que vem lá de outro país, tem que saber o que está acontecendo aqui no Brasil. Tem que ter autorização. Tem que ter. Se nós brasileiros vai para outro país e não for de férias, passou certo tempo, nós somos mandados de volta para o nosso país de origem. Não estou reclamando de nada. Tem uns que são pessoas boas, tem outros que nada valem. É que nem aqui no Brasil, tem brasileiro que prestam, tem outros que nada faz. Começando pelos políticos, né? Então fica difícil isso daí. Tem que ver certinho, tem que ser organizado, tem que ser uma fiscalização em cima de tudo. Estão fazendo um ótimo trabalho, estão vivendo para comer lá, maravilha. Mas não é só eles, por causa de um, muitos são criticados e julgados também. Verdade, verdade. Acho que o Brasil, Roberto, pelo tamanho que tem todo o território nacional, se tivesse uma organização mais adequada, se não tivesse corrupção, se não tivesse aí tanta bandidagem, se tivesse uma estrutura legal, acho que daria para acolher esses irmãos aí venezuelanos, né? Mas o Brasil não tem, nós aqui do Brasil, coitado, né? A gente aí sobrevive cada dia, mata um leão por dia, os trabalhadores trabalhando, mas, se eu não me engano, aí são mais de, acho que de 15 mil pessoas desempregadas no Brasil. Então a gente vê a situação do Brasil não é boa. Aí começa a vir para cá e começa a vir mais bagunça, infelizmente. Dá dó, dá muita dó você ver assim, as pessoas passando fome. A situação lá da Venezuela não é fácil, as pessoas não têm o que comer, a maioria aí. Então, se tivesse uma estrutura legal, acho que daria para acolher e dar um crescimento maior. Mas o Brasil aí não tem condições por causa aí dos políticos aí vagabundos. É verdade, Bruno. Mas você errou feio aí, porque se fosse 15 mil desempregados, o Brasil seria... Acho que é 15 milhões, eu falei errado. É 15 Brasil milhões. O Brasil seria um dos países mais ricos que 15 tem. 15 milhões. Luana, grande Luana, minha irmã. A Luana Arbex, que é apresentadora da Saúde Ativa aqui na TV Online. Boa noite, meninos. É muita criatividade desse povo bazuca de cano. Vamos aproveitar essa criatividade para outros, para outra gente. Brasileiro tem muito potencial para que focam na comunidade e tráfico. Beijo vocês. Beijo, Lu. Manda um beijo pra mãe também. Estão com saudade, hein? Toda a equipe aqui estão morrendo de saudade de vocês, tá bom? Beijão, Lu. Beijão, né? Beijão a Luana e a Mina também. Um beijão pra vocês e a todos aí de Araraquara. Moradores bloqueiam o trecho da TO-348 em protesto contra as más condições da pista. A interdição acontece entre Araguacema e Dois Irmãos na região central de Tocantins. O governo do estado diz que as manutenções ficarão prontas em 15 dias. Eu não sei porquê, mas chega na época de política, tudo que começa a ser feito agora. É um mês antes, dois meses depois, começa a abrir um monte de estatais aí. Começa a fazer um monte de projeto, porque é para terminar antes das eleições, tá? Isso daí é para enganar a população. Então vamos parar com isso, que eles têm o direito de fazer, quer dizer que passa 3 anos e não faz nada. No último ano começa a fazer alguma coisa? Ah, não foi autorizado. Não foi autorizado. E cadê o dinheiro onde é recolhido da população? Mais um patrocinador aqui do jornal A Voz do Mundo. É, o patrocinador oficial da TV Online. Limpeza em Sítio e Chácara. Ô, gente, o cara é bom nisso daí. O telefone dele, do Rubens, é o 011, é o 963-99-9143. Fale com o Rubens. O escritório dele fica na Estrada do Tino, 1210, em Taquaciara, Itapecerica da Serra. Ele faz limpeza de sítio, de chácara. Olha, a equipe dele é pessoas legal demais. Tem uma organização fora de sério. Faz um trabalho muito bonito em toda a região de Itapecerica, em Buta, em Buguaçu. O que vocês precisarem naquela região, entre em contato pelo Rubens. Fale com ele, que ele é uma ótima pessoa. E uma loja, sem dúvida, um patrocinador oficial aqui da TV Online. Faça como o Rubens. Venha anunciar o seu comércio na Cidade Ativa Online pelo 011, caminha secretária pelo 011-99903-8834 e o 011, que é o fixo 4021-5570. Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Notícia do esporte, Bruno. Vamos lá para notícias do esporte. Seleção brasileira. A CBF mantém convocação de Rodrigo e o Lodi. Santos e Atlético ainda avaliam escalações, o clubes e de clubes, né? E Lille de Gabriel
Gabriel e Thiago Maia recuaram em liberação de jogadores às vésperas da viagem para o torneio da França. O Peixe pediu desvocação em ofício, mas não obteve aí resposta. É, futebol, hein, gente? Aqui também no Jornal A Voz del Mundo. Ferroviária vence Avenida RS e reassume a liderança da chave e fica mais perto da classificação. Com um gol contra do lateral João Neto, a FE despacha Alviverde na Ponte Luminosa. Tá aí, ó. Ferroviária ainda aí, ó. Lá, grande Araraquara, hein? Dono da Araraquara e dono da Ferroviária, que é a... Não, vou fazer comercial da empresa dona. Não. Com Gabigol e a Arrascaeta. É isso mesmo? Arrascaeta. Inspirados, Flamengo vence o Fortaleza. O rubro negro faz 2-0 e não dá chance para o adversário no Nilton Santos pela sétima rodada aí do Brasileirão. O cara é fera, hein? Fernandão encerra jejum. Bahia bate o Grêmio e encosta no pelotão de frente. O tricolor baiano chega ao 13º ponto contra no G4, mas pode cair posições no cumprimento da rodada. Tá aí, ó. Com um golaço de Diego Souza, Botafogo vence o Vasco e mantém rival na lanterna. O atacante decide para o glorioso no Nilton Santos, que chega aos 12 pontos na classificação. O Vasco segue sem vencer e vive em situação difícil na competição. É, São Paulo e Cruzeiro ficam no empate e adiam reações no Brasileirão. Ó, tá aí, ó. É, empate tá aí entre São Paulo e Cruzeiro, hein? A gente queria enrolar um pouquinho aqui, mas chegou o do Bruno e caiu nele de novo. Eu ia falar um monte, mas deixa pra lá. Mais uma vez. Ixi, já é todo jornal, Roberto. Toda semana aqui, Palmeiras vence. Chapecoense fora de casa e mantém liderança mesmo com um jogo a menos. Ixi, então já sabe, né? Esse ano aí é o Verdão. É verdade, o meu diretor falou a mesma coisa mesmo. Ele falou que é o Verdão mesmo. Ele chega, quando chega na reta final, ele para e descansa e não vai mais. Ah, e aí fica pra trás. Vamos ver. É o diretor que falou, não foi eu, né? Mas deixa lá o Verdão pra lá. Eu vou pro vôlei masculino agora, de virada o Brasil, derrota a Polônia em Katowice. Katowice, e garante a terceira vitória na Liga das Nações do vôlei. Liderado por Lucarelli e Leal, o time perde a primeiro parcial, mas se recupera no confronto e vence adiante da torcida polonesa pelo placar de 3-1. Participais de 22-25, 25-15, 25-21 e 25-17. Vôlei masculino. Brasil e Argentina assinam um acordo para barrar vinda de torcedores violentos para a Copa América. Autoridades argentinas vão compartilhar informações sobre 5.000/bravas. O torneio continental começa aí em 14 de junho. Nossa senhora, precisa até de acordo para isso, é complicado, hein? O país quando está ficando em fase difícil, acontece muita coisa. Mais um patrocinador da Jornal A Voz del Mundo, gente, Marçan Serviço, o Alexandre RC. O que o Alexandre faz? Gente, o Alexandre faz um churrasco fora de série, né, Bruno? A gente já comeu do churrasco dele, né? Dos melhores. Então, ele mexe com hot dog, churrasco. A gente tem contato com o Alexandre pelo 16-33-33-43-19. O Alexandre é da região de Araraquara, aquela região toda, viu? O outro 16 dele, que deve ser o WhatsApp, é o 16996084589. O Alexandre faz um dos maiores churrascos naquela região. Você pode contratar a equipe dele. Ele vai lá, vai fazer um trabalho maravilhoso. Faça como o Alexandre, seja patrocinador oficial aqui da Cidade Ativa Online. Entre em contato com as minhas diretoras pelo telefone 011-99903-8834. E se a diretora colocar o fixo, eu vou falar, senão eu vou deixar o próximo... Ah, ela colocou. Ah, o fixo é o 4021-5570. Entre em contato com a Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Não decorou ainda o fixo? Ainda. É muito número na minha cabeça. Diretor, esqueci, tá diretor. O diretor falou que agora tem uma tela de 43 aqui, dando um retorno pra mim aqui, e eu nem olhei pra tela. Aí ele fala, se você olha pra tela, ele manda você olhar pras câmeras. A gente trabalha com 3 câmeras aqui ao vivo. Se você olha pra câmera, ele manda olhar pra tela. E você acaba esquecendo, você fica doido.
Olha lá, tá vendo? Aí ele já manda olhar para dois aqui para ver como é que fica até a câmera 2 para mostrar outro cenário diferente. E o diretor acaba deixando nós doidos. Isso é a Cidade Ativa Online, o nosso jornal, a voz do mundo. O Marcelo, o Roberto, tá falando aqui, o Brasil e Venezuela podem morrer abraçados na condução dos problemas sociais. Acorda, Brasil! É, mas a Venezuela já tá morrendo já, Marcelão. O Brasil, nós estamos de pé ainda, graças a Deus, e vamos continuar. E vamos ver se Deus abençoe e nós não passamos pela situação que está a Venezuela hoje. Notícia internacional, Bruno. Duas crianças brasileiras de 3 e 7 anos morreram nessa segunda-feira após serem atingidas por uma rocha no entorno da represa em El Yeso, em São José de Maipú, a cerca aí de 60 quilômetros de Santiago, no Chile, né, Roberto? Conforme a polícia chilena, na hora do acidente, as duas meninas estavam em uma área cujo o acesso era proibido. A responsabilidade do gestor turístico da área está sobre apuração. É, tá vendo? Uma rocha, hein? Explosão de carro-bomba na Síria deixa 17 mortos. 4 crianças estão entre os mortos, disse a agência de notícia francesa Presse. Aí, ó. Complicado lá, em explosão de carro, bomba. Crianças mortas de novo. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, disse que anunciará oficialmente sua candidatura ao segundo mandato nas eleições aí de 2020, em 18 aí de junho, Roberto. Já vai, já, né? Já tá fazendo campanha, né? Dólar opera em queda e atinge 3,86. Aguardando o Fed, monitorando avanços internos. Na véspera, a moeda norte-americana encerrou o dia em baixa de 0,95%, menos cotação desde 15 de abril. A escritora portuguesa Agostina Bessa Luiz, notícia de Portugal, Roberto. É, vai aí pro nosso amigo diretor português também. Reconhecida com o prêmio Camões e considerada uma das grandes autoras do seu país, morreu nessa segunda-feira, na sua casa no Porto, aos 96 anos de idade. O governo português decretou luto nacional nessa terça-feira. Parabéns ao prefeito lá, luto ao pela presidente. Cidade lá, né? Foi muito interessante. Valoriza, né? Isso chama-se valorização, acho, né? Acho que ela, né, tem muita expressão lá em Portugal. É, muito importante isso aí também. Jornal Cidade Ativa Online, a nossa TV online, né? Aqui hoje estamos com o jornal A Voz del Mundo. Gente, Casa Beneficente, doutor Adolfo Fritz, faz um trabalho espiritual. Lá não é religioso, não tem religião, não tem nada. E o trabalho que eles fazem lá é maravilhoso. Eles estão muito desenvolvendo um tratamento, um trabalho na cura do câncer. Se vocês entrarem na página dele, lá no grupo dele, lá, você vai ver que tem muita cura comprovada em matéria de documentação. Onde fica a Casa Beneficente Doutora Adolfo Fritz? Na Estrada do Caputera, número 902, Ressaca, ali na Cutia. É, só que vai por dentro de Imbúzia, próxima à Cidade das Abelhas. Veja as datas do atendimento nas redes sociais da casa. Facebook, Casa Beneficente Doutor Adolfo Fritz. Instagram, @ Casa Online Benefit Online Adolfo Fritz. O horário foi trocado, entre em contato com a Luciana. O horário agora, são um novo horário de atendimento, começa o atendimento às 9 horas da manhã, não chegue atrasado porque pode complicar muito, e agora é novo horário de atendimento lá na Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz. Pessoal, a Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz também está precisando realizar manutenções na casa sede em Cotia e está precisando de doações. Aqueles que puderem ajudar com doações e também compartilhando os posts, agradecemos aí imensamente pelo amor e pela colaboração. O banco é a Caixa Econômica Federal, a conta é 000-1343-5, agência 1226, a operação é 003. Qualquer dúvida é só encontrar em contato com a Luciana pelo 11 no 971-63-2925 e o 99962-9522, aí é o WhatsApp também. E não esquecendo que sábado agora tem trabalho lá e o horário foi modificado, o horário foi antecipado. Então, não esqueça disso aí.
Antes de começar, a diretora colocou, participe do super sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online, um cruzeiro de 7 dias para o Caribe, com acompanhante. Gente, ó, vai ser um baita de um cruzeiro mesmo, vai ser muito divertido. É, a gente está programando agora para o mês de setembro para fazer esse sorteio aqui. É simples, entra no canal do YouTube, faça seu cadastro lá, participe mesmo. Não esqueça de balançar aquele sininho lá, hein? Ative o sininho, porque não só vai ter esse sorteio. O tempo vai passando, a gente também quer fazer um sorteio também para o Japão com direito a acompanhante. E se você tiver cadastrado lá, vai ser muito fácil, muito melhor para você participar dos outros sorteios. Acesse também as nossas redes sociais, @CidadeAtiva no Instagram e a Cidade Ativa no Facebook. Quero agradecer de coração a toda a audiência que foi nos dada aqui na Cidade Ativa Online, a todas as programações nossas, graças a Deus, é estouro, graças a Deus. Estamos trazendo programações novas, muitos documentários nossos, realizados pela minha equipe mesmo, que vai ser muito legal, vai ser interessante, e a gente vai continuar sempre fazendo um trabalho diferenciado de todos eles. Somos pioneiros, somos a única TV online que existe no Brasil com uma quantidade imensa de amigos em grupo. Quero agradecer a todos os internautas pela audiência, pela reportagem que mandaram para nós. E, lógico, sem dúvida, a gente vai falar mesmo. Mas não vou meter o pau em alguns políticos que nem vocês mandaram aí. E não é hora ainda. Para a gente fazer o que muitos internautas mandou hoje aqui para a minha diretora, nós temos que ter ciência se é verdadeiro ou não. Não duvidando de vocês. Pelo amor de Deus, não pense assim. Mas a gente tem que ter documentos em mão que comprove a autoria do que foi passado para nós. Mas a gente vai, todos estão arquivados aqui, e meus pessoal vão começar a levantar para assim, porque eu adoro meter pau em político. Quando não faz nada aí que eu gosto mais ainda. Mas obrigado a todos vocês pela essa audiência maravilhosa. Um grande beijo no coração, uma boa noite e fique com Deus. Obrigado também a todos que nos assistem, a todos que participaram também e a toda a equipe também que está trabalhando todo dia arduamente aí para trazer as melhores programações. A TV Online, pioneira em todas as redes sociais. Estamos aí em HD, em 3D e não vamos parar por aí. Vamos trazer várias surpresas para vocês e vamos alcançar aí todas as famílias brasileiras e as famílias mundiais também. Então, essa é a nossa TV Online. Então, muito obrigado a todos e fique com Deus. Thank you.